rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo aqui da Auto Giro. Hoje chegou o dia do test drive da Ducat Monster. Ó, nós vai ver quantos por hora dá esse painel aqui, ó. Vamos ver se passa dos 120, né? Porque o pessoal falou aí que tava perdendo pra CB300, Cauê. Vixe, vai, Maria. Agora deu bom. Ó, aqui tá com escapamento GRS, só pro pessoal lembrar. Mostrou colocando aí no vídeo anterior dela. E o link do canal do Ganso tá aqui embaixo, rapaziada. É isso aí. É verdade, o canal do Ganso. Lá no canal do Ganso, rapaziada, tem um conteúdo aleatório e tal. Quem gosta de arrancada, mano, lá é o canal certo. O cara que tá no meio das competições é ele. Ele é o patrocinador oficial das corridas proibidas, né? O cara é zica mesmo nos escapes, mano. Ó, então nós vamos lá testar na rodovia agora. Vou colocar a câmera aqui no capacete aqui, ó. Já tá aqui, né? Colocar o capacete na minha cabeça aqui e ver o que vai dar aqui de painel. Lembrando que aqui vai marcar a velocidade, ele marca a velocidade de GPS. Não é igual os outros painel das outras motos que marca menos. Assim das motos, né? Sempre marca menos, né? Valor de GPS. Só que Ducati marca menos. Mal menos ainda, né? É menos ainda. Ó, então vamos lá. Fica com nós aqui no capacetômetro. Rapaziada, acabamos de abastecer aqui a moto. Tá vendo aí, Cauê, o quanto que vai gastar no teste? Acabamos de abastecer a moto aqui. Colocamos metanol com nitrometano. É isso, Cauê? Metanol com nitro, pra ver se dá uns 299? É nada. Moto é gasolina da boa, 50 pila. Vamos ver que vai dar de velocidade essa motoca aqui. O Cauê tá fazendo o remap do Gicle agora. Fechou. Partiu. A moto é braba, hein, mano. Vamos ver se eu vou dar conta de segurar. Vai num lugar mais tranquilo, que tem uma reta. Onde foi feito o teste da moto do Mike? Ele sai numa subidinha, tem uma reta, outra subida, depois tem uma baixada pra ver o que dá de velocidade. Painel aí, dá uma limpada aqui. 100 por hora. Um pouquinho mais pra frente, inicia o teste. Tá meio movimentado aqui. Aqui.
bonita, hein, galera. Moto é boa, hein. Caraca. E o vento da bexiga aqui, hein. Mano, que vento. Vou falar pra você, um vento danado. Pode trazer qualquer CB300. CB300 agora não ganha não. Dá mais uma puxada aqui, vamos ver quanto que vai dar. Moto gostosa de acelerar, mano. Gostosa, gostosa mesmo. E cansa, viu? Quem acha que acelerar a moto não cansa não, a bicha cansa. Olha o coesão, só que MT aí. O bagulho deu bom, hein? Esperar os caminhões passar aqui. Oba! Caraca, é um vento. Falta faz uma carenagem aqui. Onde é boa, hein, mano. O escape melhorou bastante a moto. É gostosa, o jeito de pilotagem dela aqui já é meio race, sabe? Você já monta na moto com vontade de correr. Deixa eu passar as lombadas aqui, vou dar outra puxada, saindo de primeira, pra ver o que que vem de potência. O motor esquenta, hein? Passar essa lombada aqui. A gente tá indo pro Tio Toyama aqui agora. Tem mais uma lombada ali na frente. Vou passar aquela lá e vou dar uma puxada saindo de primeira, pra ver o que que vem de sensação de velocidade, de potência na roda. Tá agora, hein. Segura. Hora. Rapaz, a moto é forte, hein? Nossa, deu uma puxada firme ali agora, hein, mano? Vem velocidade rápido. Vem velocidade rápido. Ela acende uma luz vermelha dos lados. Isso. E depois ela limita. Na hora que ela acende a luz vermelha, você já põe o pedal pra cima, assim, ó. Ah. Aí na hora que ela chegar na hora certa, ela troca sozinha, tá ligado? Ah, porque ela corta, né? É, ela dá um pulso primeiro antes de cortar. Quando ela faz pum, aí depois ela corta. Ah. Na hora que acender a luz vermelha, você já com o pé forçado pra cima, ela já vai entrar a marcha sozinha. Ah, tá. Entendeu, rapaz? É vivendo e aprendendo. Vou dar mais uma puxada nela aqui pra vocês verem no vídeo. Nesse jeito que o Caio falou. Rapaz, eu vou falar pra você. Quem acha que dá umas puxadas com a moto não cansa, não cansa, viu?
Cansa, mano. Dá mais uma puxada aqui. Dá uma puxada saindo parada aqui pra ver como que vai ser a reação da moto. Beliscou 200 só nessa puxada. Troca mesmo. Quero ver quem me pega agora. Antes dela cortar, ela dá um pulso e troca de marcha. Que bagulho louco, mano. Fico o dia inteiro fazendo isso. Que bagulho gostoso, mano. Um bagulho assim, não precisa nem de embreagem pra trocar de marcha. Filé, mano. Da hora pra arrebentar. Na baixada lá, ela bliscou 230. Vamos parar aqui. Bam, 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 bam. Descanso. Mano, tava falando pro pessoal aqui. Se deixar, eu fico o dia inteiro acelerando moto. Tá. Galera, então tá aí o top speed da Ducati Monster 797 ou 796? 796. Motinha é excelente, não tem o que falar da moto. Estabilidade 100%. Você carena nela ali, pode esquecer, pode acelerar tudo que tem pra dar. Motinha filé mesmo, galera. Então, vamos ficando por aqui. E ó, deixa o like, se inscreve no canal e vem pra reta, que aqui eu aqui não acelera com força. Tchau, obrigado. Freedom, I never had the chance to run. Leave behind the said and done. Figure out what's to come. Reasons, all the bigger things I can't.